Estamos no interior do castelo, um dos maiores castelos em área do país. Estamos no Ex Libris, no Montemor Novo. E aqui foram requalificados os espaços exteriores, os acessos e também o próprio interior do castelo. Estamos a falar de uma área de cerca de 12 mil metros quadrados. Foram requalificados os caminhos entre os terreiros e foram requalificados também os terreiros do castelo, do espaço de Alcaide, do terreiro de Santiago, Nossa Senhora da Saudação, Nossa Senhora da Igreja de Santa Maria do Bispo. Enfim, toda uma requalificação que convida as pessoas a entrar, a fruir, a desfrutar do nosso Ex Libris, que é o Castelo de Montemor Novo. Este investimento só foi possível porque existiram apoios do Alentejo 2020. Os apoios para o Concelho de Montemor Novo foram de cerca de 7 milhões de euros e só com isso foi possível fazer este investimento. É importantíssimo ter este apoio porque os orçamentos do município são reduzidos, são limitados e apenas com esta alavancagem financeira dos fundos conseguimos ter requalificações urbanas e outro tipo de investimentos que trazem muita qualidade de vida aos cidadãos do concelho e a quem nos visita todos os dias. Há um impacto direto na população, porque, principalmente para a população mais idosa. Todas estas zonas históricas eram zonas de difícil acesso, de difíceis condições de mobilidade e a população idosa sente que pode caminhar, que consegue sair melhor à rua, que pode desfrutar das suas zonas onde habitualmente vive, onde convive. Por isso com certeza, durante estes anos todos com estes investimentos, há um aumento da qualidade de vida dos cidadãos montemorenses.